Sente isso? Aquele aperto no peito, a frustração silenciosa de saber que sua voz, suas ideias, simplesmente não recebem o valor que merecem? Você se esforça, se explica, tenta criar pontes, mas encontra indiferença, talvez desdém. É como gritar num vácuo, uma sensação que te esvazia. Se essa descrição toca algo familiar, se já navegou por essas águas, mostre um sinal silencioso tocando no like. É nossa forma de dizer, eu entendo. Essa luta constante por validação, por provar seu valor a quem parece decidido a não enxergá-lo, não é só cansativa, é destrutiva. Coloca você numa posição de esperar migalhas de atenção. Você repete padrões, justifica ações, tenta agradar e sente que perdeu um pouco mais de si. Por que insistimos? Frequentemente, porque nos ensinaram que o valor vem de fora, que precisamos conquistar o respeito alheio. Mas e se essa premissa estiver errada? E se a chave para o respeito genuíno não for falar mais, mas cultivar uma força interior inabalável? Existe uma sabedoria antiga dos filósofos estoicos que oferece um caminho diferente, um caminho baseado em autodomínio, dignidade e percepção clara. Esses princípios ensinam que o poder reside não na busca por aprovação, mas na capacidade de se manter íntegro e, quando preciso, retirar-se estrategicamente, sem alarde, sem explicações vãs. O estoicismo não prega frieza, mas inteligência emocional e autopreservação. Ensina a distinguir o que controlamos, nossas ações, julgamentos, respostas, daquilo que não controlamos, a opinião e o comportamento alheio. E um dos atos mais poderosos de controle interno é decidir onde investimos nossa energia. Como aplicar essa sabedoria? O primeiro passo, vindo dos princípios estoicos de alto valor, é parar de oferecer justificativas não solicitadas. Ao ser ignorado ou desrespeitado, resista ao impulso de se explicar. Respire. Seu silêncio comunica mais força e autoconfiança que qualquer argumento. Você não precisa da permissão deles para validar seus sentimentos. O segundo passo essencial, ligado aos princípios de autopreservação, é retirar sua presença de onde não é genuinamente apreciada. Não é orgulho, é sabedoria. Reduza o contato, limite sua disponibilidade. Ambientes e pessoas que te drenam não merecem seu tempo. Sua ausência calculada cria espaço para reflexão, sua e do outro, e demonstra que seu bem-estar é inegociável. Lembre-se, não é ser rude, é ser estrategicamente saudável. Se essas ideias de parar de se justificar e retirar sua energia conscientemente fazem sentido, se percebe o poder libertador nisso, toque no like novamente. É um feedback importante para sabermos que este conteúdo agrega valor real à sua jornada. Continuando, o terceiro pilar, baseado nos princípios de controle emocional, é não reagir impulsivamente a provocações. O ego ferido clama por retaliação. O estoico sábio reconhece a armadilha. Escolha a calma. Uma resposta neutra ou nenhuma demonstra que você não é manipulável, que seu estado interior não está à mercê de tentativas alheias de desestabilização. Sua serenidade é sua armadura. Finalmente, e talvez o mais crucial, fundamentado nos princípios da virtude e validação interna, é focar na sua própria conduta e integridade, independentemente da plateia. Pare de medir seu valor pelos aplausos. Cultive suas qualidades. Haja de acordo com seus valores. Celebre suas conquistas, mesmo as silenciosas. A verdadeira autoestima é construída de dentro para fora, pela sua consciência tranquila e esforço consistente. Viver segundo esses princípios não é fórmula mágica para mudar os outros, mas uma estratégia poderosa para transformar a si mesmo. Imagine a leveza de não carregar mais o peso de ter que agradar.
A calma de saber que seu valor não flutua com a opinião alheia. A força silenciosa de caminhar com dignidade, sabendo quem você é e o que não aceita. O respeito externo torna-se consequência natural do profundo autorrespeito cultivado. Essa transformação é um processo, uma jornada de autoconhecimento, mas começa com a decisão de parar de entregar seu poder e viver com intenção. Se esta mensagem te inspirou a dar o primeiro passo, a reivindicar seu espaço com a força silenciosa ensinada pelos estoicos, deixe um último like como símbolo do seu compromisso consigo mesmo. E para continuar explorando ferramentas para uma mente inabalável, inscreva-se no canal. Lembre-se, seu valor é inerente. Comece a agir